Esse homem que vocês estão vendo nessa imagem acabou de ser traído pela sua própria esposa, a mulher que prometeu ser fiel na saúde e na doença até que a morte os separasse. Mas ela não foi capaz de cumprir isso, pois nesse vídeo ele está chorando por causa da traição. A traição dura e amarga quebra e destrói qualquer homem que ama a sua esposa. Mas eu acho que ela não merece suas lágrimas, pois se ela o amasse, ela não teria traído. Mas antes, deixe o seu like, se inscreva no canal e veja o vídeo. Não, fala com ela aqui que eu mando o um vídeo pra ela. Vai falar nada pra ela? Fala pra ela que você gosta dela, meu tal. Saúde aí, minha, só trabalhar, carai. A vida acabou. Você. Agora tem que você ficar vindo pro trampo e não aguentar trabalhar e ficar desse jeito aí, cara de mulher, rapaz. Para com isso, rapaz. Acabou, você mesmo, nunca foi assim, pô, com mulher, porque tá desse jeito aí. Acabou minha vida. Acabou, mano. É, galera, o homem chorou como uma criança, mas para muitos isso seria um livramento e não uma perca. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Também não esqueça de ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Obrigado a todos e valeu!